A Cyber foi dada pelos primeiros instantes de Itália e Eslováquia. Léo, calma, Léo! Um a menos, Léo! É para o domínio do Thiago Schmidt. Pô, Léo! Pô, Léo! Não faz isso não, Léo! Recolhe na linha de zaga, faz um recuo para o goleiro Pablo. Sai jogando. Bateu, gol! Gol! Lançamento longo, corta a zaga de qualquer maneira. Olha a Eslováquia, pode marcar o terceiro. Penetrou, cruzou, bateu, matou. Gol! Procurou de bola na primeira, perde desesperado na Felipe, na entrada da área. Ainda tentou, cruzou, pode marcar. Se o goleiro corta a zaga de qualquer maneira, matou. Sai a execução da jogada, matou no peito. Thiago girou, mirou, matou. Recolheu do bom primeiro, Davi partiu para cima do primeiro, pelo bom primeiro, faz o carnaval na ponta da canhota, ele atrai a marcação do primeiro, tabela com o Alex, tentando dar, chutou para fora! Para fora! Cheira de clube no Rio de Janeiro, nosso tetracampeão, patrão do Brasil. Olha a cabeçada, vai entrar para fora! O primeiro, já perdeu a bola, tentou recuperar, vacilou, chutaço do Felipe para fora! Eusébio, olha quem tá aqui comigo. Perdemos um e ganhamos um. Agora três pontos. Pela Itália, caminhou, chutou, defendeu o goleiro. Alemanha pra você e pra você, Júlio Sérgio. Chuta, rapaz, chuta, cara. Todo mundo acha que da Alemanha é você, garotão. Olha o gol. Vai na direita, tenta penetrar, procurou, cruzou pra marcar. Salvou o zagueiro na hora H. Era o gol da Itália. Quase o gol da Itália, Alex. Quase que matou. Cruzamento para a área, cabeçada do zaga. Dominou. Olha o golpe da Eslováquia. Com 2 contra 1. Tenta lançamento longo. Ainda Juninho. Penetrou, colocou. Salvou o goleiro. É um jogo de bola na mini Copa do Mundo, Ribeiro. Roubou de novo a Eslováquia. Vem na direita. Juninho dominou. Procurou. Penetrou, atirou. Para fora. Faz o quinto gol, quase. A Copa Trivela em agosto, hein? Nem fala, em agosto. Olha fora da zaga, Thiago dominou, pode marcar. Sai o goleiro, Pablo colocou pra fora. Camisa 9 da Eslováquia, olha atrasada, colocou pra fora. Juninho domina na entrada na área, pedalou, penetrou, trabalhou, pariu, chutou, matou. Gol! Vida é o máximo, todo dia é fantástico. Minha vida é incrível. Recolhe na meia direita, tenta cruzamento, cruzou pra área. Thiago dominou, girou, colocou. Salvo o goleirão. Tá precisando torcer pro tropeço do Camarões ali, hein, Jovaco. O empate já classifica Camarões. Tudo domina agora na meia direita, recolheu o Leandro. Ele bate pra frente pelo ondo. Tentava no gol de ataque. Penetrou, deu tapinha. Salvo o zagueiro na hora que a bola vai pra fora. Bateu, cruzou pelo ondo pra área que dominou. Juninho, pode marcar. Chutou, bateu na zaga. Emendou, marcou. 5-6, Itália 2, mas a Itália não desiste, olha a bola, vai entrar pra fora, deu um brinco na zaga da Itália, do outro galera, e mandou pra fora, bola foi lateral cobrado pra área, pelo outro, cabeçada, gol, churrascaria, quando vem na entrada da área, chutou, salvou a zaga, em cima da linha, a bola vai pra fora, deixa eu ver aqui. Gana, tá certo. Penetrou, pode marcar, chutou, salvou o goleiro. Bata a zaga de qualquer maneira, a bola vai pra fora. Todas embora praticamente. É brincadeira. Que isso? É, tem gente ali do outro lado pegando bola. Salvou em cima da linha, zaga da Itália. Vem coisa na linha, momento de expectativa. Autoriza o agro, caminhou, chutou, matou. Gol! Temos também México e Uruguai, categoria pré-mirim. Que vai ser cobrado, ia, né? Quando termina.